Salve, galerinha, é isso mesmo. Tamo junto. Tô com uma ideia de começar a gravar uma reação dos episódios que vai sair do 22. Parece que tá saindo no canal do Mascarenhas, não tenho certeza se vai ser todos os episódios a sair lá. Vai ser esse o primeiro episódio que eu vou reagir, vou assistir, vou fazer sincero, entendeu? Aparentemente não são episódios longos e contam com a presença tipo, de inúmeros artistas do funk, do rap, da questão também aí da informação e influência digital, sabe? Alguns deles, ó, Mascarenhas, De Fidelis, Jé Santiago, MC Livinho, Derek Lucas, Bruno Fabio. Timaço, hein? Não conheço todos. Alguns eu não faço sinceramente nem ideia de quem são. Mas se tá aqui, provavelmente foi selecionado por alguma filtragem boa aí. Acredito que seja o Monstro. Então é isso, vamos que vamos. Vou deixar o link na descrição. Pesquisem, mano. Vamos ver quem que é o pessoal aí, tá certo? O vídeo tem um dia de lançado. Aparentemente um pouco mais. Foi lançado no dia 17. Hoje, atualmente hoje, no dia 19, né? 2 horas da tarde, ele tá com 188 mil visualizações. Vamos ver de o que que o vídeo traz pra gente. E eu acho que vai ser da hora. Não se esquece, se inscreve no canal, compartilha com seu amigo, curte, tá ligado? Deixa um comentário aí pra gente. E é isso. Ajuda muito. É clichê, mas ajuda muito. O país passou da marca de 1 milhão de mortos. E 66 filmes. Nas últimas 24 horas. Tô passando aqui pra dizer que eu sou totalmente contrário a esse lockdown. Quem minimiza essa situação é irresponsável. A gente tá falando em 1 milhão de mortos. Vamos colocar só numa qualidade mais top aqui, ó. Tá 720. Vamos colocar em Full HD 1080. COVID-19 no Brasil. Possível ver corpos empilhados. Tá preocupado com a vida das pessoas? Fica preocupado não com o vírus entrando na favela, não vai matar ninguém. Os bairros com a maior taxa de mortalidade são Cari, Guaianazes, Brás e Brasilândia. Uma pessoa morre a cada 19 segundos por causa da COVID-19. The Brazil is having some trouble. No question about it. Em apenas uma semana, os casos aumentaram em mais de 1 milhão, elevando para mais de 10 milhões o número de vítimas. Olha, eu lamento cada morte que ocorre a cada hora, lamento. A crise de saúde sem precedentes lamento. Deixa quase metade da humanidade confinada e a atividade econômica do planeta praticamente congelada. A tendência histórica é que após o isolamento, toda a epidemia passe. Até porque se não passar, não será um problema, nós teremos desaparecido. Carnal brabo. 22. Será alusão ao quê? Da hora. 3 de maio de 2022. Ah, 22 então é uma alusão ao ano 2022, né? O hospital que foi construído lá no Pacaembu. Pode crer. Vamos ver o que que eles trazem, né? Andei muito de bike lá, mano. Olha o De Fidelis de paciente. Por que, que não tem ninguém aqui, mano? O que eu tô fazendo aqui, mano? Não sei nem o que eu tô fazendo aqui, mano. Droga. E ele interpreta bem o De Fidelis, mano. Tá maluco, mano? Desculpa aí, irmão. Desculpa aí, irmão. Desculpa aí, caralho, mas tá maluco? Desculpa aí, mano. Tô procurando a rua aqui, irmão. Desculpa aí, pô. Ô, essa bolsa parece um pouco pesada. Você não quer que eu carregue ela pra você, não? Gostei da corrente, hein? Se quiser que eu goste dessa sua blusa aí também. Foda. Ó, apocalipse. Tá vendo, pessoal? É por isso que a gente nunca vai conseguir um amigo. O mundo é assim mesmo, pessoal. A gente tenta fazer amizade, tenta ajudar aí, ó. O pessoal recebe desse a gente jeito. Pedra na mão. Você é estressado também, você tava ganhando aqui, ó. Quem tava ganhando era eu, mano. Tá maluco? Eu tava comendo pedra. Não, fui eu que tava ganhando, então eu ganhei essa partida aí, hein. E agora tô sem comida também, ó. Ó, cuzão. Armarinho Fernando. Nem conto o que eu já fiz lá, mano. É louco. Vinícius tá ligado. Um salve, Vinícius. É nóis. Sério isso, mano? Cadê as pessoas desse lugar? Cadê?
TikToker. Talvez, não sei. 1, 2, 3, vai. Será que ele pensou? Nossa, ele já tá lá no centro, mano. Vixe, do Pacaembu pro centro é um rolê, viu? A culpa da gente não fazer amigo é sua, mano. Minha? Sua, a culpa é minha. Nossa, ele andou, velho. Tá lá no São Bento. Porra, chama a mãe de você. Tudo. Queria... O que você tá falando aí, ô Zeu Zé videozinho? Você que é um cuzão. Para de virar essa porra. Queria roubar. Quem fez isso? Que eu não gosto de pedaço de pão. Não foi tu, não fui eu, não. Ah, só roubar aquele que eu gosto de pedaço de pão. Migalha, um pedaço de pão. Passando a frente da câmera. Mas esse é o look mais sexy que eu já vi, hein? E o prêmio de look mais sexy de um maluco andando pela rua de 2022 vai para... Relaxa, é brincadeira. Não. What the fuck? Por favor. Tá bom. E o prêmio de look mais sexy pra um maluco andando pela rua de 2022 vai para... 2022? Loucaço! É. Olha só. Sair na rua sem máscara tá dando flagrante, viu? Ainda mais chapado do jeito que você tá. E cuidado com as blitz por aí. Obrigado, tá? Eu acho. Cara esquisito, né? É, mas na seca que eu tô, pegava fácil. Credo. Credo mesmo. Nada contra, De Fidelis. Até eu te pegaria, talvez. As músicas tá bravas, filho. Então, rapaziada, mas tá indo bem, tá ligado? Hoje é. Pegar umas minas de concreto, umas girl, tá ligado? É isso aí, esse é o bagulho que os caras estão gostando mais. Mas vamos trazer mais, é, mano. As minas que sabem cantar. Ruiva. É, mano, ruiva, aí girl, tá ligado? As minas com cabelo laranja, que esse bagulho. E caralho, é o vacilão do Malcolm? Do nada ele começa a correr junto com o mano, nem deve nada, tá ligado? Ai, cuzão, dessa vez os caras quase me pegou, viado. Você é louco, valeu pela ajuda aí, mano. Prazer, que ajuda? Mal. Eric. Pode crer, cotovelo, só da hora. Mano, mas presta atenção. Quem são esses caras? Por que, que eles estão correndo atrás de você? Mano, devo dinheiro pra esses arrombados aí, eles acham que dinheiro nasce em árvore, tá ligado? E quer que eu pague agora essa porra, viado. Sempre assim, mano. Caralho, ficou meio... Pé, mano, moderna e arejada, viado. Porra, estilua. Ficou meio duplicado ali, ó, no áudio, tá ligado? Parece que numa mesclagem de áudio eles colocaram dois áudios misturados, entendeu? Quer ver, ó? Aí eles acham que dinheiro nasce em árvore, tá ligado? Quer que eu pague agora, essa. Viu? Aí de boa, de boa. É... Tá top, mano. O bagulho tá zica. Porra, viado. Sempre assim, mano. Caralho, gostei da roupa, hein, mano. Moderna e arejada, viado. Porra, estilua. É o que? Tava na festa de live a fantasia, né? Da última vez eu fiquei louco, viado. Comi até bicão lá. Só festa de live. Não, mano. É porque eu dormi e acordei lá no Pacaembu, lá. Ah, no hospital ali, pode crer. O que é hospital? Estádio? Isso, no hospital. Como assim, hospital? Hospital. Não. Não é hospital. É porque, na real, eu dormi e acordei sozinho, na real, e acabei encontrando com uma mina que falou que era 2022, mano. Caraca, que mina burra da porra, viado. Ué, 2022, mano. É 13 de maio de 2022, uma data super importante. Essa menina é burra, não tem cultura, não? Não, calma. Pera. 2022, tá ficando louco? 2022, mano. 2022. Tá ficando louco, 2022? Que 2022? 2022. Dormi tanto tempo assim. 2022, não, cara. Que 2022, tá ficando louco? 2022. 2022. 2022, mano. É, porra, 2022. Tá falando sério, 2022? Lógico, 2022. 2022. 2022. 2022. É, porra. 2022. What the fuck? Ah, o paeiro. Caralho, eu queria ouvir uma musiquinha. Caralho, você ficou 2 anos em coma, viado. 2 anos. Mano, eu posso te dar o papo mesmo?
Eu tenho inveja de tu, viado. É louco, mano. Inveja? Mano, eu daria tudo pra ter um soninho, tá ligado? Você grudar no travesseiro aqui, ó. Mano. Nossa, eu sofro de insônia, cuzão. Faz uns 2 anos que eu não consigo dormir. Insônia é brabo. Só. Mas falando sério agora, mano. E esse bagulho, essa porra dessa doença aí, como é que chegou aqui, mano? Mano, o que tá acontecendo com essa porra? Ninguém nem ligou, tá ligado? Era pra ficar em casa todo mundo, mas todo mundo ficou na quebrada, os baile funk, fazendo churrasco, blogueirinha andando, festa pra famoso e a porra toda, fazendo live. Na hora que o bagulho começou a matar todo mundo, aí o governo prendeu geral, tá ligado? Agora todo mundo que sobrou veio pro centro aqui. Centro? Possível, não, como é que tá o centro, mano? Todo mundo dentro de casa, viado. Todo mundo dentro de casa, tudo trancado, vendo um vídeo, um par de porra aí. Como é que as pessoas estão fazendo pra comprar os bagulhos, mano? Delivery, né? Delivery? É, entrega. E trabalhar? Home office. Trampa dentro de casa mesmo. E pra se divertir? Live de sertanejo, desafio de TikTok, mandar nudes, mano. Mandei um nudes pra uma mina ontem. Ah, nudes? Ainda existe esse bagulho? Tá ligado? Mas é negão, mandei um nudes pra uma mina ontem, filho. Ela queria vir em casa. Mesmo com o vírus, ela queria vir pra casa do pai. Tô te falando. Deixa eu te falar um bagulho, irmão. Agora falando sério. Fala aí, eu preciso da sua ajuda, mano. Preciso encontrar minha família, preciso encontrar minha namorada, preciso encontrar tudo que eu tenho, sério, mano. Mas te liga pra eles, pô. Como, mano? Você não viu minha sacola aqui, não? Tem porra nenhuma, nem meu celular veio, mano. Telefone público logo ali, ó. Ah, você acha que eu vou lembrar o número de alguém? Vai falar que você lembra. Depois começou essa agenda aí de celular, filho. Ninguém lembra mais de número Fato. Nenhum, de ninguém. Ninguém tá nem aí, mano. Tem uma mina que eu lembro, até de trás pra frente. Da minha mulher, tá, eu sei, pelo menos. Tem como te ajudar não, viado. Boa sorte aí. Toque em mim não, você tá louco? Quer me matar, porra? Toque em mim de novo, Pera. Deixa eu falar com você. Fala de longe, eu vou te ajudar nesse bagulho da grana, eu vou te ajudar. Como? Eu tenho grana. Você é todo fudido, mais fudido que você tem grana, viado? Eu tenho grana. Falando sério, eu tenho grana. Você tem quanto? Eu tenho grana. Quanto? Sou milionário. Eu sou milionário. Você é milionário? É, eu sou milionário. Eles é bravo. Milionário? Porque pra mim tu é um fudido. Eu tenho dinheiro guardado, eu tenho dinheiro guardado. Quanto? Tenho dinheiro. Papo de homem mesmo? Como que você é milionário? Longa história, vai me ajudar ou não? Eu vou te ajudar porque eu vim da igreja, tá ligado? Você eu vim da igreja. Maconha até agora. Maconha é natural, é de Deus, Asilão. Vamos aí que eu acho que o cara tá me procurando. Ô, na moral, pega uma roupa aqui que eu não quero ficar olhando pra esse teu cu preto não, cara. Achei que não ia me dar nunca essa porra, vai tomar no cu. Mas depois tu tem que jogar essa mochila no lixo se tu tocar nela também, né? Da hora, mano. Da hora, velho. Brabo. Voltamos no próximo episódio, mano. Sincero, entendeu? O negócio faz sentido, tá ligado? E que a gente possa tomar mais cuidado, mano, na nossa vida, com a vida dos outros, que a gente possa estar ligado nisso, porque não é uma gripezinha, como eles falam, entendeu? Então, ó, consciência, 2022 tá aí, mano. Deus o livre ser um pós-apocalíptico, tá ligado? Isso mesmo, tamo junto. É nóis. Nice.